Atenção você que mora em Uberlândia, porque uma briga entre garotas de programa quase terminou em morte aqui na cidade. A polícia conseguiu prender a suspeita do crime. Essa confusão, uma briga que teria acontecido no bairro Custódio Pereira neste final de semana. E o nosso repórter Lucas de Carvalho traz para a gente todos os detalhes. Caso grave, hein, Lucas? Boa noite para você. Pois é, Lu, caso sério, caso que chama atenção, boa noite para você, boa noite para quem nos assiste agora também. Esse caso aconteceu na Avenida João Leão, aqui no bairro Custódio Pereira, e tudo começou quando essa mulher, trans de 35 anos, alegou que uma outra profissional do sexo estava roubando os clientes dela, estava atendendo clientes que já seriam dela por costume. E esse confronto, então, acabou evoluindo para uma luta corporal, inclusive, Lu, com facas, com porretes de madeira. Então, esse confronto inicial acabou evoluindo para uma prisão e até para uma ferida grave, né? A Polícia Militar foi acionada e foi até a casa dessa suspeita de 25 anos, na rua Petrópolis, que fica próxima ao local do crime. Lá ela encontrou essa mulher e ela confirmou essa discussão, disse que realmente isso teria acontecido e confirmou a causa, que seria porque ela estava então roubando clientes dela. Depois disso ela contou que essa vítima teria pego uma faca para confrontá-la, mas um outro cliente, uma pessoa que passava pela rua, era um cliente dessas mulheres, acabou desarmando então essa primeira, né, que teria pego essa faca. E a partir desse momento, essa mulher de 25 anos, que foi questionada pela polícia, pegou um porrete de madeira, um pedaço de madeira, e passou a agredir então essa mulher de 35. Nesse momento, essa mulher acabou tendo algumas perfurações nas costas e também alguns ferimentos na cabeça. Ela foi levada então para o Hospital de Clínicas da UFO em estado grave, foi resgatada então. Está internada até o momento no Hospital de Clínicas. Agora, mesmo ferida, ela ainda conseguiu passar um relato para a Polícia Militar, que também ouviu essa mulher. E o que ela passou foi uma história um tanto quanto diferente, que essa disputa por clientes é um ponto incomum, mas ela disse que foi agredida por duas mulheres, e que essas mulheres, então, a agrediram covardemente com facas e com esse pedaço de madeira. A suspeita, então, foi presa em flagrante pela Polícia Militar por tentativa de homicídio e foi conduzida, então, à delegacia depois de receber atendimento médico por um ferimento que ela possuía na mão também, talvez possivelmente oriundo dessa briga. E durante essa perícia que aconteceu no local, foram apreendidos, então, um canivete e um cabo de faca também. Agora, que situação lamentável, né? Com duas profissionais ali que trabalham juntas, talvez, há mais tempo e que começaram a brigar por esse motivo tão fútil, né? Uma disputa por clientes. Nós estamos aí acompanhando o trabalho da polícia também. Infelizmente, não é a primeira vez que situações como essa acontecem ali na região do Custódio Pereira. E suspeita desse crime, então, presa logo depois da ação.